O reitor Marcelo Turini começou a semana participando de forma remota da primeira reunião extraordinária conjunta do COE-GT da CESU-MEC. Também de forma remota, a vice-reitora Camila Ítavo conduziu as duas reuniões, a ordinária e a extraordinária, do Comitê Operativo de Emergência da UFMS para falar sobre as medidas de enfrentamento à Covid-19. De forma presencial, Turini encontrou com o secretário estadual Eduardo Riedel na governadoria. Respeitando todas as recomendações do plano de biossegurança, Turini e Camila realizaram a cerimônia de posse de 6 novos servidores da UFMS. E no gabinete, Turini se reuniu com o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, o secretário municipal de saúde de Campo Grande, José Mauro Pinto de Castro Filho, e a equipe do MAP EBSERV. De forma virtual, o reitor deu as boas-vindas aos participantes do 29º Encontro Anual da Associação Nacional de Programas de Pós-Graduação em Comunicação, organizado pelo PPG com o UFMS. E Camila participou da abertura do 9º Encontro do Programa de Pós-Graduação em Ciências Farmacêuticas e 2º Simpósio em Biotecnologia da FACFAM. O reitor e a vice Camila se reuniram virtualmente com a presidente da FAPEC, Nilde Brum, e o presidente do Instituto Espinhaço, Luiz Cláudio de Oliveira, para discutirem novos projetos. O reitor marcou presença na solenidade do CRA-MS em reconhecimento às instituições de ensino superior dos cursos em destaque no ENAD 2019. E a vice no encerramento do projeto Fecundar o Chão no Ensino Superior, em comemoração aos 50 anos do campus de Três Lagoas. Turini e Camila receberam a senadora Soraya Tronic para apresentar os projetos estratégicos da UFMS para o novo mandato. Essas são as notícias da semana no seu Radar UFMS, uma prestação de contas da agenda da reitoria da UFMS para toda a sua comunidade universitária e a sociedade sul-mato-grossense.